Opa! Boa noite, que posso ajudar? Boa noite, como é que funciona aqui o restaurante? É por quilo? Não, aqui é buffet livre, é R$39 por pessoa e pode servir à vontade. E pode repetir? Pode, é livre, quantas vezes quiser. Ah, legal, né? É, legal. Você gostou, filha? Você quer ficar? Quero, mãe, quero. Então vão ser 3 pessoas? Por que 3 pessoas? O senhor, sua esposa e sua filha. Mas criança paga? Ué, normal. Gente, que absurdo! Eu nunca vi isso. Nossa, aqui é normal. Normal? Cobrar comida de uma criança? Ela não vai comer? Se ela vai comer, ela tem que pagar. Agora, se ela ficar só olhando, aí não paga. Ah, nem vocês. Se vocês ficarem só olhando, não paga também, não. Mas se comer, aí paga. Que horror! Você é um monstro. Um monstro? Eu? Quantos anos tem sua filha? 11, cara. Ó, pra começar, 11 anos pra mim não é nem criança. E outra, tem criança de 11 anos que come mais que adulto. Tua filha mesmo, com todo respeito. Tá toda cara de menininha, princesinha. Mas tem caras que comem feito pedreiro. Caminhoneirão, sabe? Animal. Ô, oh, olha aqui. A gente não veio até aqui pra ser humilhado pra você, não, viu? Isso. Vocês me perdoam. Desculpa se vocês estão se sentindo humilhado, mas não tô humilhando. Só tô falando que criança paga normal. Mas você acha isso justo? Responde pra mim. Se eu acho justo, claro. Criança come, caga, paga. Mas ela come pouco. Ah, então se come pouco, vou pôr uns amendoim aqui pra ela. Já come pouco, come amendoim, pode ser? Aí não paga. Não, eu quero que ela tenha acesso a todo o buffet. Então, se você quer que ela tenha acesso a todo o parque de diversões, todos os brinquedos, tem que comprar o passaporte, o ingresso. O ingresso aqui nesse parque de diversões é R$39. Você tá entendendo, filha? O tio não quer deixar você comer. Sim, o tio é maldoso, viu? Ele é malvado. Ô, linda, linda, não é verdade, viu? O tio quer que você coma sim, quer que coma muito, o máximo que você puder. Mas o papai e a mamãe aí, ó, desgraçado, mão de vaca muquirana, eles não querem deixar. Pede pro papai e mamãe pagar que você pode comer tudo, quantas vezes você quiser. Tudo, tio? Tudo. Vai, pai, deixa, vai, mãe, eu deixo, eu quero. Tá, atendi, tá, vai, vai lá pegar. Então, 3 pessoas. Vão tomar alguma coisa? Tem refrigerante 2 litros? Pelo amor de Deus, vocês gostam de economizar, hein? Mas não, tem 2 litros não, aqui a gente só trabalha com latinha. E criança paga? Água de torneira não. Se quiser, a gente traz agora. Eita, repetindo pela 4ª vez? Você gostou, né, filha? Gostei, tio. Ah, que bom, linda. Aproveita, viu? E vocês falaram que ela não comia nada, né? Cara, eu não sei o que acontece, eu não sei o que acontece. Ela tá comendo que nem adulto, ela acaba com toda a comida de casa. É, eu tenho filho, sei bem que é isso. Criança nessa idade chega aqui, o patrão até arrepia, prejuízo não acerta. Mas vocês vão pra casa agora? Que nada, cara, a gente quer no stand-up agora, quer levá-la, mas ela não para de comer. Criança paga stand-up no teatro? Ah, stand-up no teatro normalmente cobra por cadeira. Criança de colo, não paga. Mas criança sentou, pagou. Gostou desse vídeo? Então bora mandar pra todo mundo que tem criança. Se você é dono de restaurante, bora espalhar também, né? Eu passo muito por isso, negócio de show. Paga, criança paga stand-up, gente. Teatro cobra por cadeira, sentou, pagou. De colo não, né? Se bem que já vi também criança de 14 anos no colo do pai e da mãe pra não pagar. Mas se você gostou, deixa o like no vídeo, bora espalhar pra todo mundo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva já e ativa a notificação. Clica no sininho aí pra não perder nenhum vídeo novo. E também, gente, quem quiser fazer merchan no Desconfinados, desconfinados.com.br. Lá tem um setor pra você entrar em contato. Quem sabe, logo logo seu serviço, seu produto não tá sendo divulgado aqui no canal também, fechou? Semana que vem tem vídeo novo. E se você tem criança... Não é certo pagar, gente. Até criança de 17 anos tem que ser de graça, na minha opinião, tem. Normal? Cobrar comida de uma criança? Comida? Comida. Me dá imagens. Me dá imagens. Normal? Cobrar comida? Que comida? Eu não falo assim. Ele tá tão gordinho. Tá tão gordinho que a gordura tá entupindo a garganta. Comida! Comida! Que dó! Você acha justo? Claro. Criança come, caga, paga. Ué, claro. Cagou. Cagou, comeu. Nossa, passa os dois na bochecha. Feliz, tá encantada. Isso, feliz. Ai, eu tô...
do menino. Pera, passa. Pega o outro, passa na bochecha, feliz. Isso. Pega o macarrão aqui na boca, macarrão. Isso. Tá bom, deu.